Vou pegar uns bonecos aqui. Opa! Silas Mota deixou o like. Obrigado pelo like, Silas. Brian Yuri deixou o like. Obrigado pelo like, tá, Brian? Patrick Alves deixou o like. Obrigadão também por ter aqui. Obrigado, tá? Maicon de Oliveira deixou o like. Obrigado pelo like, Maicon. Fábio Gonçalves deixou o like. Obrigadão pelo like, tá, Fábio? Ô, gente, ô, que merda de jogo, né? Eu caí na minha penúltima. Penúltima, cara, na penúltima. Pelo amor de Deus, né, gente? Rafael Carvalho deixou o like. Obrigado, Black Rafa. Penúltimo. Tá nem senti. Três lane pra cair e o jogo me lança na penúltima. E bugou ainda. Victor Ferrazzo deixou o like. Opa, obrigado, Black Victor. Agora deu. Mônica Gabriela deixou o Obrigado, like. Mônica. Nada pode impedir. Tá bugado, né, gente? Vou tirar minha runa aqui do Tony, tá? Lá. É chata, hein? Você tá doido. Ai, ai. Opa! Fala, Flávio. Flávio Medeiros deixou o like. Obrigado pelo like, tá, Flávio? Salve, Flávio, tranquilo? Você tá de boa? Pra nós. Flávio Medeiros compartilhou a live. Obrigadão pelo compartilhamento, tá, Flávio? Olha o cara lá, Alistar. Os caras se chamam Alistar e eu tô jogando com o boneco dele. Que isso? Cara tóxico. Gabriela Souza deixou o like. Obrigadão pelo like, Gabriela. Só tá chegando tudo cedo. O que tá acontecendo? Tô até estranhando. Boa noite, Cris Edu. Hopkins deixou o like. Obrigadão pelo like, Cris. Tá estranhando.
Tropas liberadas. Fogo, gente. Obrigado, né? Eduardo Marques deixou. Obrigado por lá que tá, Edu. Obrigado, meu querido. Sempre quando eu vou jantar. Então tá explicado então. Explicado o motivo por trás disso. Nada pode me impedir. Obrigado, Black Diogo. Diogo Bocomes deixou o like. Olé! Respeita o engage. É assim que dá um engage de qualidade. Wagner Maciel deixou o like. Obrigado pelo like, tá, Wagner? Bom, né, Edu? Essa jogada é bom. Dei uma kill aqui pro meu DC já. 2 minutos de jogo. Aliado eliminado. Qual o nome do cara? Butcherati. Cara, é Juju Feg. Rian Melo deixou. Obrigado, Black Rian. Que inferno, velho. Você eliminou o inimigo. Senti o louco. Meti o louco aqui você nos caras agora. O cara não entendeu foi nada. Descendo com os meninos. Agora estou enfurecido. Foi boa, foi boa. Engraçado agora, viu? Fernando Max deixou. Opa, fala tu, Fernando. Obrigadão pelo like, tá, Fernando? Vou guardar aqui. Não, aqui deles eu tenho certeza. Kha'Zix que tava no mato, safado. Boa! Podia dar mais um tapa, né, torre? Boa! Lucro. Agora estou enfurecido. Nossa. Kevin Boré deixou o like. Obrigadão pro like, Kevin. Boa noite, Fernando chegou. O vídeo aí é só vergonha. Luiz Flávio Araújo deixou o like. Obrigado, like, Luiz. Dedezimon no Ramos deixou o like. Obrigado, Plague Dedezinho. Coloca uma ward ali pra me flechar. Aliado eliminado. Eu conheço o caminho. Todo mundo só quer. Todo mundo, Kevin. Quer control? Peguei um mid horrível. Au!
Kha'Zix tá 3-0 já. Nada pode me impedir. Ataquem este campeão. Moab Silva deixou o like. Obrigado pelo like, tá, Moab? Obrigado, meu querido. Israel Silva Monolux. Silva, obrigado, Black Israel. Ataquem este campeão. Israel Silva Monolux. Bravo, obrigado pelo compartilhamento, tá? Estão atacando a torre superior. Longe da Algarim. Estão atacando a torre superior. Aliado eliminado. A caminho. Torre destruída. Aliado eliminado. Jonas, claro, deixou o like. Obrigado, Black Jonas. Estamos atacando a torre. Eu salvei o Garen, mas aí. O meu da DC morreu. Agora estou enfurecido. Torre destruída. Time Diff da peste. Ah, os caras são muito ruins, Kevin. Não tem o que fazer, não. Tá de bacana, né, Israel? Saúde, meu. Perigo. Perigo. Visão. Perigo. Quatro caras no bot. Nossa, o dano que o Kha'Zix deu, não. A Oriana papel, hein? Falar pra vocês. Levando esse dano todo. Quanto maior ela, você percebe que tem mais cara ruim. João Vitor Lucena deixou o like. Obrigado pelo like, João. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Os matou. Gleison Alves deixou o like. Obrigado, Gleison. Nossa, os caras me focaram. Eliminado. Ranger Mid é foda, né, velho? Jennifer X Vinícius deixou obrigado o like. Obrigado pelo like, Jennifer. Jennifer Vinícius, obrigado, tá? Vale daí. Você deve seguir. Aliado eliminado. Otávio Alves deixou o like. Obrigado, tá, Otávio? Obrigado pelo like. Renato Cunha deixou o like. Obrigado pelo like, Renato. Eu conheço o caminho. Aliado eliminado. Você deve seguir. Ataque neste campeão. Inimigo eliminado. Neutralizado. Nada pode me impedir. Dei aquilo de grátis. Com certeza, Fernando. Bandidão. Ah, o... Deixa eu aproveitar fazer tudo que tem vivo aqui, porque tem um fim na raça do jungle. Estão atacando a torre do meio. Sua equipe eliminou o arauto do vale. Ah, sai daí, mano. Fernando Bressa deixou. Obrigado, Black Fernando. Ai, ai, deixa eu mandar um corta-cura agora. A caminho.
Nada pode me impedir. Cometendo uns crimes com o boi bandido aqui. Ah, o Luciano. É foda, né, Luciano? Morri ainda. Meu DG Meus deixou. Opa, obrigado pelo like, Léo. Léo, tranquilo? Oh, tô jogando fino de alistar aqui. O time fica bagunça. Torre inimiga destruída. De alistar aqui não tá escrito, não. O Nasus é perder jogo, viu? Ricardinho Oliveira deixou o like. Obrigado pelo like, Ricardinho. Ana Beatriz Barbosa. Obrigado pelo like, tá, Ana? É só matar. Boa, Luciano. Boa, cara. Volta a defender agora. Volta a defender, gente. boa noite, Ana. Cara safado. Torre destruída. Cabeceia, cabeceia, cabeceia lá. Nossa, que cara ruim esse Kha'Zix. Não, Kha'Zix nem joga jungle. Barata? É barata que vem em mim? Ah, ele tá com 6 kills, né? Tem muito mais ult que eu. Tá dando muito dano. Eu conheço o caminho. Normal, né? Ai, que merda. Não consegui dar um engage, certo? Foca, gente, foca. Pokeia. Deixa eu pegar uma lente. Tem muita visão. Eu tinha 3 caras ali, velho. Vocês viram? Do nada. Tem que eu tenho a ult da hora já. Tá bom. Fiz um armador dispositivo, vou meter um semblantezão. Vou botar o Rules. Gesserin me deixou o like. Obrigado, Boca Gessé. Não, faz isso não. Nossa, o Garen vai matar todo mundo. Queria, né? Se a Orianna ajudasse. Tá bom, né? 3 por 1, por 2, tá bom. Marcos Silva deixou o like. Obrigadão pelo like, Marcos. Ó a Kai'Sa ali. Partes novamente. A glória de Demacia nunca se apagará. Eu conheço o caminho. Ataquem a torre. Cara, não tô da hora splitando. O cara tá fortão, hein? Isso é bom. Quando vê. Agora estou enfurecido. Você foi eliminado. Aliás, claro, pinho estouro só pra me fuder, velho. Nossa. Aliado eliminado.
estado eliminado. Neutralizado. Ah, o Nas tá... fez nada, bota o jogo, mano. Você deve seguir. A caminho. Agora estou enfurecido. Ataque do dragão. Maico Lima deixou o lado. Obrigado, Black Maicon. Fácil. Nicolas Feitosa. Obrigado, Black Nicolas. Oh, queria ter pego essa bosta. Faltou tão pouco. Ai. Meu mid tá muito fraco, velho. Meu Deus do céu. Olha isso. O mid tá muito mal no jogo. Ai, ai. Estão atacando a torre primeiro. A barata é mó ruim, velho. Lucas, Pio deixou o like. Opa, obrigado, Black Lucas. Perigo. Agora estou enfurecido. E Veigar junto aí é foda. Queria ter pego aquele drag. Eu, de verdade, faltou tão pouco pra pegar aquele drag. Se fosse outro boneco, tinha pego. Perigo. Agora estou enfurecido. Vou ficar aqui. Vou avançar o mid, eu flecho e jogo eles pra torre. Nada pode me impedir. Atacar! Ô, Garen. O que você foi fazer aí no meio do mato? Vou ajudar o Luciano. Demandada. Kleber Alves deixou o like. Obrigado pelo like, Kleber. Lucas Pio juntou. Opa, que isso, Lucão? Um brabo. Obrigado, Luca, por estar renovando o apoiador aí com a gente. Obrigadão também, meu querido. Ah, o Michel. Depende do problema que tá aparecendo pra você. Você vai morrer. Passou demais. Michael Silva deixou o like. Estão atacando a torre do mundo. Deus do céu. Estão atacando o Nexus. Ah, obrigado. Obrigadão, tá, Lucas? Tamo junto. Oh, que... Oriana, ruim, velho. Ruim. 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 Você não baixou mais não, Marcos? Obrigadão, moleque, Michel. Michel, obrigadão, tá? Michel Araújo deixou o like. Boa, a partida foi boa, né? Mas era muito ruim esse mid, velho. O cara não tinha ouro nenhum, velho. Nenhum. Esse aqui era pior. A ideia é o menino ali. Ah, o Lucian e a Irelia eram um duo. Pô, mas era ruim também aquele Kha'Zix lá. Falar pra vocês. Igor L. Araújo deixou. Obrigado pelo like, Igor. A sorte deles ali. Inicial.
Olha a função que eu caí aqui, gente. A sorte deles ali é que meu jungle tá mirando uma batata, né? Detrulion Oliveira compartilhou. Opa, obrigado, Detrulion. Obrigadão pelo compartilhamento. Parece que vai de mal a pior. Gabriel Barreto deixou o like. Obrigado pela Gabriel. Eu jogo mini, jogo no top. Não, mid. Vou jogar no top. Quero Teemo. Vou pegar pra zoar um jogo. Tenho certeza que eu ganho todas as partidas. Ai, ai. Diamante 2, Luiz. André Teixeira deixou o like. Obrigadão pelo like, André. Luiz Eduardo Rubins Nash deixou o like. Obrigado pelo like do. José Henrique deixou o like. Obrigado pelo like, José. Sentimos de aí é foda, Tornio. Esse Lucão, olha, eu não sei maquiar isso não. Tá me trolando. Partidinho. Grande. Você, Lucas, tá jogando muito Diablo? Aden Munhoz deixou o like. Obrigado, Black Aden. Aff, bati meu braço aqui no fone e bugou. Pera aí. Foi com Deus. Voltou? Paninho. Ah, gente, tô sem som aqui. Será que é bugou? Voltou. Thiago de Costa deixou o like. Obrigado pelo like, tá, Thiago? Ah, esse cara já joga de Ashe? Eu vou jogar de Ashe também no top, então. Pega Ashe também. Ah, meu jogo ficou sem som, gente. Faz tempo. Vixe, Flávio. Viu? Faz tempo. Ah, eu bani o 7. Arrependimento. Só brincar. Ó, oh, foda que meu jogo ficou sem som, velho. Voltou.
Ah, achei bacana. Uma vez que achamos pra lá, é, os caras é foda. Temos um Garen, temos um Garen. Ai, que poxa. Tal um drink? O cara pegou sono top, velho. Que isso? E me lascou mesmo. Mas tá bom. É um puxão que eu dou no canela lá. Ela vem pra debaixo da torre. Opa, e aí, Yuri? Seja bem-vindo, meu querido. Ele vai trocar no final ali. Ou não, né? Ou não. Que time bagunçado. Bagunça. Lucas Pio compartilhou. Obrigado pelo compartilhamento, Lucas. Eu uso o OBS Studio, o Yuri, pra fazer live no Facebook. Davidson Souza deixou o like. Obrigado pelo like, Davidson. Olha, peguei um duo aqui, ó. Mr. Drama Queen. E a Estela 420. 420. Ah. Pinguine. A cena top, velho. Engraçado. Se soubesse, eu tinha pego o Kennen. Devia ter pego o Kennen. Eu ia morrer a pau essa cena. Tropas liberadas. Vacilei muito no. Faz parte. É. Já entendi. Perigo. Ai, ai. Chegou? Oh, que beleza, Lucas. Bacana, né? Tá bacana jogar com ele. Tá muito forte depois do buff que deram nele. Pela habilidade. Eu achei que foi um buff necessário. Isso pode doer. Desceu queimando. Mexer. Ou não mexer. Tem sim, Yuri. Tem que pegar a chave e colocar no programa. Eu uso o computador pra fazer live, tá? Só te deixar informado. Jason Silva deixou. Obrigado, Black Jason. Blood. A caminho. Inimigo eliminado. Já entendi. Luiz Otávio de Oliveira deixou o like. Obrigadão pelo like, tá, Luiz? Mexer ou não mexer? Vamos fazer o que, né? Ramon Brito deixou. Opa! Obrigado, Black Ramon! Aliado eliminado. É doente pegar a range no top. O boneco, né? Suporte no máximo mid. Pegar pra jogar no top. Doente mesmo, Lucas. A caminho. Não é pique pra rota, não. Mesma coisa, eu pegar a Sona pra jogar ali e falar que eu me garanto. É lógico, né, que o cara vai dar. Vai dar. No começo do jogo o cara vai ter vantagem, né? Da hora.
Perigo. A caminho. Inimigo eliminado. Que gank é esse, velho? Aliado eliminado. Double kill. Inimigo eliminado. Tá direito, velho. Ah, é lógico que tem boneco que a RNG é top, né? Mas. Se não é top, não faz nem sentido. Ricardo Cestari deixou o like. Obrigado, Black Ricardo. A caminho. Já entendi. Ricardo Cestário compartilhou. Obrigado pelo compartilhamento, meu querido. Aliado eliminado. Boa noite. Como que tá os preparativos, Portugal, Ricardo? 100%? Ah, o cara pegou range no top. Meu farm tá a mesma bosta que eu. Está quase na hora. Já entendi. Ricardo Cestari juntou-se ao bonde. Obrigado, Ricardo. Obrigado aí por estar renovando, tá, meu querido? Obrigadão pela força aí. Agradeço muitíssimo. Tamo junto, Ricardo. Obrigadão de coração, tá? Está quase na hora. Cara, em vez de drag, tá lá na Arauto, o Carbon. Certeza. Espero que não dê tempo dele fazer, que eu chegue a tempo. Ah, véi, que bosta. Obrigadão pelo like, tá, Giliard? Enfurecido. Ataque do dragão eliminado. Ataque do dragão. Estão atacando a torre do meio. Rodrigo Cestari compartilhou a live. Obrigado pelo compartilhamento, Rodrigo. Tamo junto, tá, Ricardo? Obrigado, meu querido. Oh, que time noção de pombo, velho. Pelo amor de Deus. Demora pra fazer o dragão. Inimigo eliminado. Só acho que os caras é ruim. Cuidaram até não querer mais. Implacável. A vida dos caras. Wesley Folie de Almeida deixou. Obrigado, Wesley. Misturar. Aliado eliminado. Wesley Folie de Almeida compartilhou. Obrigado pelo compartilhamento, Wesley. Oh. Double kill, inimigo. Aliado eliminado. Pra que isso, véi? O Jax tá emocionado. Teu amigo. Oh, que bacana, o Ricardo. Que beleza. Misturar. Bom, hein? Mexer ou não mexer? Nossa, o Drake morreu 5 vezes, velho. Que horror. Aliado eliminado. Neutralizado. Já entendi. Esse jogo aqui não vai perder de novo. Perigo. Fica vendo só. Os caras ficaram dando kill lá à toa.
Estão atacando a torre inferior. Aliado, atacar. A caminho. Aliado eliminado. Estão atacando a torre inferior. Já entendi. Ataquem este campeão. Estão atacando a torre inferior. Atacar. Inimigo eliminado. Ah, que flash filha da égua que eu dei. Totalmente errado. Oh, que merda de flash. Errei feio. Double kill, inimigo. Inimigo enfurecido. Foi feio mesmo. Mexer ou não mexer? Inimigo eliminado. Estão atacando a torre do meio. Um inimigo está implacável. Misturar, misturar, girar, misturar. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Pois é. Inimigo eliminado. A equipe inimiga eliminou. Atacar. Ataquem a torre. Atacar. Foi executado que o cara deu pro Diago aí. O que ocasionou no jogo. Michel Alves deixou o like. Obrigado, Black Michel. A caminho. Isso pode doer. Recuindo, campeão inimigo. Torre inimiga destruída. Já não tá lá, eu vou ficar aqui então. O chato é essa cena. Ou essa cena não peida nem caga, né? Não faz nada na partida. Neutralizado. Já faz nada. Como que pode, velho? Os caras, contra o time inteiro, os caras. Os caras perdem com mais gente. Tem uma raiva disso aqui, ó. Mexer ou não mexer? Morri. Isso pode doer. Tem mais, ó. Cara vacilaram os muros. Aí, ó. Cena top, ó. Que bosta de pique. Ataque do dragão. Rafael Bravo deixou. Obrigado, Black Rafa. Implacável. Double kill. Dominando. Demetrius Souza deixou. Obrigado, Black Demetrius. Inimigo eliminado. Torre inimiga. Pelo amor de Deus. Ataque do dragão. Pô, que bagunça esse jogo, hein? Falar pra vocês. Aqui pode, né? Sua equipe eliminou o dragão. Que jogo mais bagunçado. O Jax tava forte, ficou fraco. Aí o Jarvan ficou forte. Aí o Jax matou o Jarvan. Pelo amor de Deus, eu... aqui não tem noção não. Coisa que tá acontecendo aqui não. A caminho. Pera em cabeça. Jogo feio, né, Lucas? É que no geral, deixa eu ver, eu tô mais forte que a Senna. A Senna pegou essa bosta de pique no top. Aí, ó, o Draven tá horrível. Tá com o mesmo farm que a Ashe. A Ashe tá dando suporte. O nosso mid tá forte. Eles. O jungle tá melhor e o sup tá muito melhor. É. Estão atacando a torre inferior. Torre destruída.
Ataquem a torre. Já entendi. Torre inimiga destruída. Aí é um. Aí é louco. Aliado eliminado. Ó, Jax. Agora o Draven volta pro jogo. Pelo menos eu vou levar T2 aqui. Eu vou morrer, né? Essa daqui. Ou não vai morrer, né? Quase. Vai morrer essa Ashe aí pro Draven. Broken demais. Tô chegando, beleza. Eu gosto, Rafa. Mas não tô jogando Urf, não. Até gosto. Mexer ou não mexer? O Jax não saiu da fase que ele sai da jungle pra rotacionar. Ataquem o barão. Ah, gente, vai no barão lá. Johnny Oliveira deixou. Obrigado pelo like, tá, Johnny? O cara aqui é dentro. Ah. Ataquem o barão. Entregou essa fedorenta. Acaba no mid de bagunçar aqui. Misturar, tirar, misturar. Sua equipe não vai dar sorte. Estão atacando a torre superior e destruída. Você foi eliminado. Esmaitado. Mas o que, né? Ai, ai. Faz parte. Porque aí que tá, né? O cara... O cara ali morreu 9 vezes no jogo, tendo uma kill, ele tem mais ouro que eu. Vocês veem como que é esse jogo, escroto. Pois é, John. Vou começar a estacionar, vou só puxar a lane. Esse jogo que eu tô zoando já. Só na... Já entendi. Aliado eliminado. Zoeira. Tô só na zoeira. Ó, pedi. Teve muita coisa que fazer, não. Vitória. Só na zoeirinha, baguncinha. Vira mais da... Oi, bacana. Pois é, vem sim. E já era. Pode enterrar, né? Uma pena que não executa com 5 hits, né? Difícil demais. Tá muito forte com isso. Que isso? Nossa, que bugado, vocês viram? Isso que eu não joguei na rota que eu queria. Agora eu vou jogar na rota que eu queria. Obrigado, né, gente? Aqui tá meio suspeito. Peguei uma skin aqui, ganhei. Foi? Aí eu gostei. Rafael França deixou o like. Obrigado pelo like, Rafa. Tem muita pose, velho. Sabia disso. Vou mandar um Kenenzão brabo agora. Só pra brincar.
Tem uns piques no top que tá muito suspeito, né? Irelia tá aposentada lá. Que isso, os caras tão. Pega time aí. Ah, Morgana não, cara. Ô, oh, sempre dou ban na Morgana. Tá certo. O que você faz? João Beers deixou o like. Obrigado pelo like, João. Vayne top? É isso mesmo? Os olhos nunca mentem. Um cara quer pegar DC pra kaitar, então tu vai kaitar. Kaitar comigo, vai? Vou ter certeza. Não, Lucas, é que agora se você é de outra função, cai na jungle, ele escolhe automaticamente o. O Smite, o Lucas. O jogo automaticamente. Que isso, Fernando? Ah, não, vou fazer um beat troll aqui então. Podemos ter tempo, porque o Master deixou de fazer drag fazer. Ah, aí é foda. Ah, o Arauto. Mas o Sorakin é OP, né? O Sorakin já é aquelas primeiras 3 vezes que o acabou. Carregou, pois é, pra você ver. Master, né? Doenhos. Ou todas as partidas que eu joguei, ninguém jogou na função que caiu, velho. Toda partida era alguém jogando, cobrindo a função de outra pessoa. Você está do lado espelhado. É um saco, velho. A posição das roupas está trocada. Preparar. Tropas liberadas. Foda, né? Ai, ai. Eu tava jogando bem de quem? Eu tô muito agora. Gostei desse First Blood, hein? Teste Leon é insuportável. Equilíbrio em todas as coisas. Você tá achando o que, ô moloco? Ah, o Minion entrou na frente, cara. É um diamante, ô Matheus. Eu sou o vento. Foi, que foi? Já ativou a runa, foi? Medo você não. Nada não. Hora de atacar. Sim, sim, sim. Ah.
Morri. Ah, eu fiz mal nesse jogo, velho. Eu só morri porque eu vim sem o incendiar. Porque eu achei que ia ser a Vayne pra jogar no top. E esse Vayne, esse Lucian acabou me fudendo. E, né? Faz parte. Faltou meu incendiar. Ele tinha matado ele, certeza absoluta. Todas as coisas. Peguei o exaustão pra jogar contra a Vayne e acabei pegando o Lúcio no top. Oh, que merda. Vamos lá. Ah, esse se fudeu também. Vai, gente, boa. Só vaza. Nossa, por que que o galho tô? Aliado eliminado. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Double kill, inimigo. Aliado eliminado. Estão atacando a torre superior. Sério? Ô louco, Flávio. Beleza. O Lucian do base. Bom que eu uso. Aproveito pra avançar a lane bastante. Só pro mel dele tirar daqui. Botar o jungle pra correr. A questão é que eu só não matei ele ali porque eu vim sem o incendiar. Eu não sabia que ele ia ser top, porque tinha dois ADC lá. Obrigado, Lactar Jonathan. Ai, que merda. Dei mole demais. Agora eu vacilei mesmo. Tá muito forte. Tancou tudo. Vacilei muito agora. Se tivesse com o item feito aqui, eu tinha matado. Faltou incendiar. Pois é, Flávio. Falta o dano do incendiar. A bosta, né? Fazer o quê? Henrique Santos II deixou o like. Obrigado, Henrique. Pois é, Fernando. Falta o dano do incendiar, né, velho? O filho de uma puta aí me dá um pique desse aí. Não tem como eu adivinhar, né? Não tem bola de cristal, não. Eu sou o vento. Fazer o quê? Inimigo eliminado. Eu mato ele ainda. Coriônia. Killing spree, inimiga. Sua equipe eliminou o dragão. Double kill, inimigo. Aliado eliminado. Triple kill, inimigo. Killing spree, inimiga. Richard Cardoso deixou o like. Obrigado, Blog Richard. Estão atacando a torre do meio.
Ataquem este campeão. A equipe inimiga eliminou o Arauto do Vale. Estão atacando a torre inimiga. Ah, vem que desceu, né? 5 kills já. Victor é de pressão, deixou o like. Opa, obrigado, Black Victor. Silenciosa. Preparem-se. Ah, o foda é isso, né? Os caras estão lá na jungle dos caras. Aliado eliminado. Fazendo o quê? Double kill inimigo. Killing spree inimiga. Inimigo eliminado. Inimigo enfurecido. Estão atacando a torre superior. Double kill inimigo. Torre inimiga destruída. O que os caras estão fazendo lá, velho? Pois é, ficou os 4-1 aqui. Preparem-se. O que os caras estão fazendo lá em cima, velho? Não faz nem sentido. Tá ruim, hein, amor? Aliado eliminado. Inimigo enfurecido. Você eliminou o inimigo. Meu! Ah, o Olaf. Puta que pariu, velho. Eu fiz tudo pro Olaf vir pegar o resto. É foda, viu? André Lucas Reis deixou. Obrigado, Black Thunder. Aliado eliminado. Manuel deixou o like. Obrigado, Black Thunder, Manuel. Inimigo eliminado. Neutralizado. Uma batalha digna. Fábio de Camargo deixou o like. Diga double like, ô Fábio. Que inferno, cara. Não deu pra me sair. Espetacular de Javanço deixou o like. Obrigadão pelo like espetacular. Não tem o que fazer, não. O cara pegou muita kill. A EUMTHS deixou o like. Obrigado pela kill. Foda que aquele negócio, né, velho? Ele pegou isso, foi lá na jungle dos caras. Que amante, Manuel. Ganhou 2 kills, né? Aliado eliminado. Ataque rapidamente. Você eliminou. Ah, velho. Você foi eliminado. Tá bom. Estão atacando a torre do inimigo. A barreira ali foi muito grande, cara. Escudo, você é louco. Jonathan Francisco. Obrigado, Dani Jonathan. Ataquem o. Agora eu faço a bota. Corta o dano. Equilíbrio em todas as coisas. Falta só minha bota. Vou fazer a botinha. Atacar. Inimigo eliminado. Boa. Preparem-se. A equipe inimiga eliminou.
Inimigo eliminado. Boa, gente. Um dragão. Ataque do dragão. Ataque do dragão. Vai, seu louco. Deixa pra mim. Porra, Leona, é de fuder, né, cara? Eu não vou ficar, não. Sai, gente. Perigo. Aliado eliminado. Vamos lá. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Equilíbrio em todas as coisas. Vinícius Alves. Obrigado, Black Vinícius. Estão atacando a torre do inimigo. Torre destruída. Você eliminou o inimigo. Ah, com certeza. Muito melhor o nosso TF, mas o time aqui, pelo amor de Deus. Mas tem Leona, velho. Uma Leona no time, o cara fala que não tem frente. Gustavo Bispo deixou. Liga da moleque, Gustavo. Ele tá morta. Inimigo eliminado. Tô machucando horrores já. Inimigo eliminado. Tiramos o jogo já, velho. Ia. Inimigo eliminado. Ataquem este campeão. É ruim mesmo. O galho tá indo bem agora. Torre inimiga destruída. Recue. Perigo. Tu. Deixa eu pegar minhas zonas aqui. O som dá dano, né? Cuido. Portão. Mas eu já mato ele agora, eu acho. Hora de atacar. Tu. Equilíbrio em tudo. Pois é, gente, não é fácil não. Ataquem a torre. Inimigo. Você eliminou um inimigo. Atacar. Suas vidas estão chegando ao fim. Ataquem este campeão. Estão atacando a torre superior. Torre destruída. Estão atacando a torre inferior. Aliado eliminado. Estão atacando a torre do inimigo. Sua equipe eliminou o barão na choca. Oh, o galho tá dormindo, véi. Eu vou ter que defender aquele arauto lá. Antes que ele chegue na torre. Não quero perder essa torre aqui mais não. Uma morte silenciosa. Hora de atacar. Só esperando vir mais um aqui. Vai vir mais um cara aqui. Nossa, e o ziguezão aqui? Você está no Killing Spree. Torre inimiga destruída. Aliado eliminado. E assim a gente vai, né? É o Nexus. Oriônia.
O lag tá devagar. Foi o Ego que levou uma torre, velho. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Você está enfurecido. Ai, que merda. Tá bom. Errei skill, né? Tá bom. Não tem que fazer, não. Fiz a minha parte. Mid, gente. Mid. Atacar. Estão atacando o Nexus. Neil D, Link deixou. Obrigado pelo like, Neil. O Lucian lá acabou que não arrumou nada na partida. Pois é, Flávio. Vamos esconder minha build do Fernando aqui, porque o Fernando é muito, muito copião. Obrigado, Black Edu. Eduardo Ney deixou o like. Estão plantando alguma coisa, estão muito sumidos. Lucian Fedorinha tá ali, então. É meu. Sua equipe eliminou o dragão assim. Vou juntar o mid. Gana lá entregou a partida. Tem três ali. Double kill inimigo. Triple kill inimigo. Killing spree inimiga. Inimigo eliminado. Neutralizado. Cara entregando, né, véi? Eu sou o vento. Correu por quê, Vayne? Apertei uma shuriken na Vayne e ela voltou correndo. Joana Silva deixou o like. Obrigado, Black Joana. Eu sou inimigo eliminado. Cadê o zigzão? Pedro Rocha deixou. Obrigado, Black Pedro. Preparem-se. Rapaz, judiei, hein? Esse zigzag agora. Ajudo. Ai, ai. Acabei com a raça do menino. Vitória. Eu tava mó negativo, né? Foi só eu começar a rotacionar, pegando a skillzinho. Sumiu, né? Não, engraçado, foi a Vayne. Ela lutou e veio pra cima de mim. Aí eu acertei a shuriken na boca dela, ela voltou. Aí eu fui pra cima dela, ela correu mais ainda. Tá nada. Então a gente pegar MVP. Dano pra pegar. Eu dei. Dano. Tá doido? 9 mil de dano. Lanchei. É. Pois é. Tem muitos, né, John? Muitos. Roubado na Lucão. Danilo Menas deixou o like. Obrigado, Black Danilo. Vamos lá. Devinho, né? Beleza. Felipe Arley deixou o like. Obrigado, Black Felipe. Tô vendo um pouquinho bom aqui, né? Bacana. Tá quase, olha.
Nossa, na Lucas veia. Moraes deixou o Obrigadão like. pelo like, Lucas. Tá pouquinho, né, gente? Pouquinho. Pa. Água de skin? Ah, só tem as de passe mesmo, Lucas. E as Douglas Vasconcelos deixou do o like. Outporos. Obrigado, Black Douglas. Umas 50 e poucas skins, eu acho. A última skin que me deu foi você ainda, inclusive, do Timo. Ganhou do Darius. Que bacana, eu ganhei uma do Darius também. Eternidade pra conseguir 5 mil. Você acha, Fernando? Eu acho tranquilo. Já vi uns 8 baús. Peguei esse aqui no. Beleza, hein, Lucas? Pra mim falta pouco, velho. Tirar isso aqui, ó. Parece com essa bosta aqui. Eu teria sido outro. Fácil, fácil. É, sai mesmo, eu ganhei. Eu joguei com esse boneco. Vocês curtiram esse jogo, Lucas? Puro. Não sei contra quem eu tá jogando, se era uma Camille, se era um Darius. Só sei que eu joguei. Ah, um Nasus no top. Tranquilo de jogar. Vou nada, Cleito. Nada não. Vou mandar um Kenenzinho mesmo. Sim, de super. Quer jogar com esse boneco não, o Clayton. Eu também peguei, foi a primeira skin que eu peguei no passe, foi essa, o Lucas. Os olhos nunca O mentem. Fernando falou que vai me dar essa skin aqui, gente, ó. Fernando que falou. Super Kennen, que é baratinha. Que isso, John. Belezinha, jeito que ele corre. Matheus Gemac deixou o Obrigado, Black like. Matheus. Demora. Bacana, bacana, né, Lucas? Que isso, como assim? Eu gosto de jogar contra. Matar ele é muito fácil. Não tem muito segredo, não. Passou a primeira habilidade, você mata ele fácil. Tomar cuidado com isso, só. Ô louco, como assim, Fernando? Como assim você não tem? Para. Aí já eu. Só me passa a conversa. Pois é, tô desse jeito mesmo, Fernando. Pode sofrer? Fazer o quê, né? O bot vai sofrer horrores. Tomara que não, né? Obrigado, Black Gabriel. Gabriel Clemente deixou o like. Boas-vindas ao Wild Rift. Preparar. Decidi que agora adiante vou comprar. Ah, mas é o que eu faço. Só o passe mesmo. Essa skin do Thresh. A Pulsefire do Thresh é muito feia mesmo. É uma skin que eu não jogaria. Não compraria, né, no caso. Jogando de graça, eu jogo até do Graves.
Aquela que eu ganhei, ganhei uma skin do Draves maneira. Atacar. Duas skins ganhei então. Oh, mas no jogo aquela skin é boa. Dá mais dano. Hora de atacar. Estamos atacando a torre. Cadê o Nasus pra me brincar com ele? Aqui, ó. Toma. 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 Para, Minion. Para, Minion. Para, Minion. Equilíbrio em todas as coisas. Hora de atacar. Mais um combinho que eu dou nele, eu já mato. Double kill, inimigo. Aliado eliminado. Aliado eliminado. Nossa, bagunça. Fazer eu cortar cura logo, porque. Tá louco. Regenerando toda a vida. Perigo. Oh, eu sou muito azarado esse jogo. Compra essa skin. É bonita essa skin mesmo. Eu sou muito azarado. O cara, por um hit, o cara não morre. Aí eu vou e morro pros minions, né? Sempre assim esse jogo. Os minions batendo dentro da jungle, da selva, né? No mato. Estão atacando a torre. Oh, eu fico é puto com esse jogo, velho. Ridículo. Sem sentido algum isso. É sempre assim, velho. Eu sempre morro por esses minions aí batendo dentro da jungle. Sentido faz, velho. Faz sentido algum isso. Está seguindo você. Obrigado, meu querido. Seja bem-vindo, tá? Eu não morro porque o cara que tá me matando. Eu morro por causa dos minions me batendo, essa desgraça. É, essa bosta de minion aí. Tinha que nerfar o dano neles. É muito alto. Uma morte silenciosa. Pois é. Perigo. Rony Ferreira deixou o like. Obrigado, Black Rony. Olha a vida que eu tiro do cara aqui. Não vou economizar skill não, meu filho. Vai morrer agora. Tem chance pra você. Não posso jogar na Europa, meu querido. Não tem como, né? É outro servidor. Deixou o like. Obrigado pelo like, tá, meu querido? Eu sou o vento. Recuindo, campeão inimigo. Vinícius me quebrar na porrada mesmo. Mas vou fazer o corta-cura aqui agora. Tu vai ver o dano que eu tô dando nesse Nasus, hein? Não, não tem problema não, esse Nasus aí é. Puxa. Deixa ele farmar ali. Deu sorte dos minions. Corno. Equilíbrio em todas as coisas. Mas eu levei uma barricada. Jogar assim, ou jungle que sabe jogar é outra coisa. O cara precisa usar 1% da cabeça dele e gankar o top. Pois é. Tem que pegar vantagem, é isso que eu tô tentando fazer, né? O tempo todo, desde o começo. Estamos atacando a torre
Sua equipe eliminou o arauto do vale. Ataque do dragão. É, mas fechado. O drag pra eles foi foda. Pior que o Brand Robin. Equilíbrio em todas as coisas. A equipe inimiga eliminou o dragão. Vou ali, né? Vou ali, uma ult no meio deles, eu pego 2 kills. Inimigo eliminado. Eu sou o vento. Preparem-se. Ah, que inferno, cara! Ah, morri. Morri. Era só ter saído. Que inferno. Isso, ó, isso que eu fico puto nesse jogo. Quando é os cara. Quando é os cara, a moita some na hora. Some na hora. Quando é comigo, eu morro dentro da moita. Morreu. Ah, para. Mentira da porra. Saiu por causa do idiota do Singed. Jogou o cara pra cima de mim. Estão atacando a torre superior. Qualquer um Marcela sabe. Obrigado, Bag Marcela. Que não dá pra fazer o sing de sup. Uma morte silenciosa. Aliado eliminado. Nas mata nós dois aqui ainda, se deixar. Deixa eu acabar a ult dele. Sim, sim, sim! Hora de atacar! Perigo! Atacar! Perigo. Ai, gente, não passou Wi-Fi. Agora vocês não fazem ideia. Aliado eliminado. Neutralizado. O Nasus ele não pegou e levou nada de torre. Tá com farm desgraçado. Você leva a torre. Enfurecido. Equilíbrio em todas as coisas. Vou deixar levar, não tem o que fazer não. Preciso de kill pra ficar forte. Vamos lá. Inimigo eliminado. Ataquem o arauto do vale. Naso tá no arauto. Inimigo eliminado. A caminho, a caminho. Sua equipe recua. Você foi eliminado. Inimigo eliminado. Mas não tinha o que fazer, né? Obrigado, Blog Rafa. Não tem o que fazer, não.
Recuem da torre. Atacar. Atacar. Tem que fechar item. Depois que eu fechar mais um Rabadon, já muda o jogo. Recuem da torre. Ah, é chato, né? Perigo. Ficar de babá de nada é chato. Perigo. Recuem da torre. Mas não tem o que fazer, né, velho? Boa noite, Matheus. Boa noite. Mas esse é o jogo do Naso, né? Mentiu. Oh, velho, né? O foda é que o meu jungle não vai nos dragão, velho. Os caras com dois dragão de dano lá. É isso que fode o jogo. Matheus Cardoso deixou. Liga na Black Matheus. Vamos lá. Ah, não dá, né, Rony? Passeio? Tá bom, boa, Kate. Torre destruída. Boa. A caminho. Estão atacando a torre superior. De boa ainda. Equilíbrio em todas as coisas. Pô, mas é sempre assim, velho. Os minions com medo de jogo tá muito forte. Tem que nerfar esse dano dos minions, tá louco. Perigo. Ataquem este campeão. Pô, metade da vida do cara ali. Perigo. A caminho. Se eu descer, preciso descer pra matar o Naso. Equilíbrio em todas as coisas. Implacável. Boa. Joguei o fino agora, hein? Ataque ele, barulho. É. Perigo. Dominando. Atacar. Me vê a Gianu deixou o like. Ataque no barulho. Atacar. Obrigado, Black Nivea. Obrigado, Nivea. Pois é, né? Agora voltei pro jogo. Jean Souza Oliveira. Obrigadão pela que tá, Jean. Tem que pegar ouro. O Brandinho ajudou, ô louco. Foi, não, acabei com a TF ali. Perigo. Atacar. Abriu o Rabadon. Hora de atacar. Marcos Vinícius deixou. Opa! Obrigado pelo like, Marcos. A caminho. Equilíbrio em todas as coisas. Quase na boa, hein, gente. Ai. Tô machucando. Vamos lá. Ele vem em mim esse tempo todo. O cara só vai me focar, por isso que eu tenho que fazer as unhas. Tá brabinho. Ai, ai. O foda é pegar o sub pra ficar puxando lane.
Isso é foda, né? A caminho. Atacar. Pois é, o Flávio, só pode. A caminho. A caminho. A caminho. A caminho. Boa, é nosso. Drag é nosso. Tirou ainda, é nosso. Quando vai tentar ultar? Eu ulto, eu ulto. Nós ultamos. Ah, vou bater aqui. Não. Lendário! Ataquem no barão! Ataquem no barão! Ataquem no barão! A caminho! A caminho! Uma morte silenciosa! Perigo! Estão atacando a torre superior! A caminho! Hora de atacar! Não vamos tentar vir, não. Aliado, ah, ela pega em... pega em todos a ult, né? Quem tiver dentro, leva a ult. Nossa, quase perdeu. Torre destruída. Perigo. Perigo. Atacar. Perigo. Perigo. Atacar. Ah, eu tô sem ult. Ah, véi. Joguei mal agora pra caralho. Eu achei que tinha ult no time. Ai, que bosta. Ah, eu não me atentei, achei que tinha voltado já. Que merda. A caminho. Que merda, que merda. O Gil tá no meio. Tá bom, agora pelo menos eu tenho o flash. Com o flash já é mais fácil voltar. Eu perdi muito status do Baron. Vai dar muito dano. Eu sou o vento. Perigo. Nossa, todo mundo nas costas lá. Lendário. Acamaleado eliminado. Equilíbrio em todas as coisas. Lendário. Atacar. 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 Ai, que merda. Aliado ai, tô só morrendo. Fazer o que, né? Tá bom. Pelo menos os meninos vão levar a torre. Torre inimiga destruída. Ah, velho. A partida aqui tá uma bosta. Faltou muito pouco ali, velho. Vai chegar um pouquinho antes da Caitlyn perder a GA. Foda aquela torre de bosta lá, tá sem vida, mas tá dando dano, né? Corri mais pra torre do que pra eles.
Que dragão. Recuindo, ataque a balão. Tava dormindo. A caminho. Fazer, né, gente? Preparem-se. Pois é. Recuindo, balão. Recuindo, balão. Maioronha deixou. Opa, obrigado pelo like, minha princesa. Ah, o Singed morrendo aqui é de foder. Sim, sim, sim. Todo mundo em mim agora. Boa. Dominando. Ataquem a torre. Ataquem o Nexus. Não há lugar. Torre inimiga destruída. Lusca deixou o like. Obrigadão, moleque Lucas. Obrigadão, Lusca. Ataquem o Nexus. Foda GG. A Annie, em vez de base, ela ficou fazendo série de páginas. Ai, ai. Pois é, Cristian. Nossa, eu devo ter dado um pouco de dano. Mas em compensação, né? Morri todos que possíveis. Obrigado, Black Jonathan. O Django jogou bem. Jonathan Gabriel deixou o like. Cara, por assistência, ele levou torre. Levou torre, né? Christian Moreira deixou o like. Obrigado, Black Christian. E o Naso. Dois. Por isso que eu falo, o Naso, o pessoal pega Naso pra jogar, mas os caras não saem, não levanta a bunda, né? William Oliveira deixou o like. Obrigado, Black William. Levanta a bunda pra jogar da rota. Os que o Naso tava forte, mas não fazia nada no jogo. Ficava só no top, puxando top. Tô bosta nenhuma. Cadê? Nada. E a Caitlyn lá e o Jackson. Vinha o Jackson ganhar uma tapa. Opa, fala Henrique. Ah, ganhei algumas aqui agora, né? Padrãozinho. Obrigado, Black Henrique. Henrique Cardoso deixou o like. Faz parte, né? Faz parte. Ganha umas, par de outras. Tá indo. Assim segue a vida. Regis Altielis deixou. Opa! Obrigado pelo like, ô Regis. Ah, eu tô nessa aí também. Diamante aqui faz tempão já. Laura Castro deixou o like. Obrigado, Black Laura. Tá não, Luiz. Já subi, já desci, já subi de novo, já desci, faz o ramo de... Não, dei me livre, ô João. Vamos, já tá aposentado já. Tempo. João Pedro deixou o like. Obrigado pelo like, João. João Pedro está seguindo você. Opa, bem-vindo, João. Ô, João, você não seguia a gente? Ou você tá zoando a gente aí, pô? Que isso? Vivian Vadalá deixou. Obrigado, Black Vivian. Você tá aí 12 já na live aí. Você não segue a gente? Como assim? Mano BF deixou o like. Obrigado pelo like, mano. Eu não sei contra quem eu vou jogar, cara.
Contra o Veguinho, será? Que saco. Emerson Siso deixou o like. Obrigado, like, Emerson. Ah, não sei. Vou mandar a cara, isso só pra zoar. Tolio de Souza Teixeira deixou o obrigado, like. Obrigado, like, Tolio. Temam a assassina sem mestre. Só pra zoar. Danilo Dan deixou o like. Obrigado, Black Danilo. É roubado, essa runa aqui é roubada. Obrigado, tá, Luiz? Seja bem-vindo. Deixou o like. Pois é, né? Não, relaxa, João. Tamo junto. Gente, eu tenho essa skin aqui porque eu ganhei, viu? Não é porque eu jogo com ela, não. Opa, qual que é a maior dificuldade no jogo, Emerson? Fala pra nós, meu querido. Tamo junto, Luiz. Pois é, né, velho? A gente desce, sobe, desce, sobe. Nossa, eu vou falar pra vocês. Cara, no... No mestre é muito, muito chato jogar. Muito chato. Os caras aqui do time é tryhard, pelo menos. Jogar contra o Echo. Não sei o que que faz, né? Mas tá tudo bem. Opa, seja bem-vindo, Luiz. Paulo Silva está seguindo você. Ou o Django, velho. O Django também dá pra jogar solo. O Fire é muito complexo, diferente do PC. Oh, ô Emerson, vou te dar uma dica, viu? Pra você farmar na torre, entende? Você farmar na torre. Conta os hits da torre, tá? Pra você farmar na torre. Entende? As torres geralmente nas tropas da frente. Vou tentar aqui demonstrar pra você, tá? Elas dão 4 hits e o quinto é seu. Viu? Tantos inimigos. Vou demonstrar aqui, beleza? Ô Danilo, você tá menos seguir a gente, velho? Que isso? Você. Tá vendo essa barrinha aqui, Piquetuxa? Ali mostra, indica onde você pode bater no mínimo que você vai garantir o farm. Era melhor ter corrido. Entende? Você bate ali quando chega. Jefferson Souza Rodrigues deixou o like. Obrigado pelo like, tá, meu querido? Ainda dá tempo de fazer a coisa certa. Bazar. Tantos inimigos, tantas facas para fincar. Sentiu o drama? Saco, viu? Não vim aqui fazer. O boneco me jogou uma skill e me deu 50% da minha vida. Demais, boa demais. Estão atacando a torre de Salimor. Tudo que eu preciso é de um alvo e uma lâmina afiada. Decide aí, seus vacilão. Vai me gankar aqui, vai. Falou. Todo mundo morre. Eu só dou um empurrãozinho. Oh, bacana. Vai gostar do 7 WR, que ele é muito tantos forte, então. Amigos, pode fazer ele até suporte. Edu Marques deixou o like. Obrigado, Black Edu. Tudo que eu preciso é de um alvo e uma lâmina afiada. Todo mundo morre. Ainda bem que eu tô frisando a lane. Isso não. Um
Eu vou traçar meu próprio caminho. Estou chegando para acabar. Tá bom, kill do Echo. Aliado eliminado. Tudo que eu preciso é de um alvo e uma lâmina afiada. Obrigado, obrigado pela presença, Timerson. Pensa rápido. Tantos inimigos, tantas facas para fincar. Ai, joguei mal, levei incendiar na cara ainda. Devia ter matado ele. Não vim aqui fazer amizades. Esse negócio, viu? Falou. Aquele gank do Nuno prejudicou muito no farm. Todo mundo morre. Nuno não, da Camille. Eu só dou um empurrãozinho. Tá bom. Não morri, eu consigo pegar a kill ainda no jogo. Pode que eu comecei buildando errado, né? Comecei fazendo Leandre. Porque nem tem que ter lá, né? Não vim aqui fazer amizades. Parte. Será que tá gigante agora? Bruno não é muito forte, né? Eu vou traçar meu próprio caminho. Vou ver se eu pego kill ali no drag. Marlon Amorim deixou. Obrigado, Black Marlon. Tantas facas para fincar. Desceu. Todo mundo morre. Eu só dou um empurrãozinho. Aliado eliminado. Aliado eliminado. A equipe inimiga eliminou o dragão. Você eliminou um inimigo. Aliado eliminado. Tudo que eu preciso é de um alvo e uma lâmina afiada. Diogo Xavier deixou o like. Obrigado, moleque, tá, Diogo? Estão atacando a torre inferior. Era melhor ter corrido. Ai, ai. Não vim aqui fazer amizades. Preciso jogar contra o Nuno, né? Tudo que eu preciso é de um alvo e uma lâmina afiada. Tantos inimigos. Isabela Pereira deixou o like. Obrigada, Black Isabela. Passo o dia fazendo isso. Nossa, a única kill que tem no time é minha, velho. Uma lâmina afiada. O Arato que é dele, mano. Ai, que merda. Levei na cara a skill do Veguinha. Eu queria pegar a Lulu. Vacilei. Deixa eu ver se tem necessidade de fazer o corta-pura. O Nunu, né? Mas Nunu. Vou tentar fazer dano logo. Jonathan Miller deixou o like. Obrigado pelo like, Jonathan. Oi. Papai Noel, né? Apresentando a cara.
Fazer o que, né? Esperava. Pelo menos eu tô recuperando meu jogo. Tantos inimigos, tantas facas para fincar. Jonathan Fernandes deixou o like. Obrigado, like, Jonathan. Vocês têm que me dar um desconto que eu nem jogo com esse boneco. Estão atacando a torre do meio. Não vim aqui fazer amizades. A Camille não vai defender, também não vou. Primeira torre destruída. A bosta do Nuno vai vir junto do Veigar ainda. Tantos inimigos, tantas facas para fincar. Sentiu o drama? Tô jogando duo, vocês podre. Inimigo. Ai, joguei mal. Não vim aqui fazer amizades. Mas o que, né? Tem o que fazer mesmo. Joguei mal. Estamos atacando a torre inferior. Errei, tiver acertado. Rápida demais, boa demais. É dado bom. Recuindo, campeão inimigo. Todo mundo morre. Torre destruída. Um empurrãozinho. Mid, puxa o mid. Torre inimiga destruída. Era o melhor que eu consegui. Você foi eliminado. Ai, ai. Estão atacando a torre superior. Difícil. Deu ruim pra nós, TF aí. Aliado eliminado. Torre destruída. Tudo que eu preciso é de um alvo e uma lâmina. Farmar, gente. Farmar mais. Ter dragão agora. Precisava terminar o Rabadon pra mim entrar já rasgando. Sentiu o drama? Eu vou traçar meu próprio caminho. Vou pegar o item aqui na base. Ajudar no dano. Pelo menos eu tô com mais item que o Echo, né? Todo seja que eu perdi a vantagem na lane. Eu só dou um empurrãozinho. Vai pegar uma kill da Vayne agora. Tá. Você eliminou um inimigo. Quem é o próximo? Inimigo eliminado. Aí o que tem dica. Como assim, véi? Ah, lutou. Nossa, o cara botou do outro lado do mapa. Tantos inimigos, tantas facas para fincar. Deixa eu falar pra vocês que eu jurei que o Veiguinha ia me lutar aqui e me matar agora. Tudo que eu preciso. Ah, essa Vayne é bizarra. Quem faz canhão pra Vayne, velho? Ah, muito. O mais bizarro na Vayne é canhão. O que eu pego não tem retorno. Eu tô pegando uma kill por TF. Lulu Raskolnikov deixou o like. Obrigado, Black Lulu. Tá indo, né? Cheguei meu, tá indo. Melhorando aqui. Ah, pra mim. Brudi. Vou fazer uma banshee, pra falar a verdade. O jogo tô com muita dificuldade. Fase de controle. Todo mundo morre. Eu só dou um empurrãozinho. Luna Barbosa deixou o like. Ai, obrigado, Black Luna. Ai, morri sem usar a fumaça. Estão atacando a torre do meio. Estão atacando a torre superior. Torre destruída. Eu vou traçar meu próprio caminho. Atacar.
Por mim, passo o dia fazendo isso. A jungle. Foi com Deus. Tudo que eu preciso é de um alvo e uma lâmina afiada. Todo mundo morre. Eu só dou um empurrãozinho. Recuindo, campeão inimigo. Tantos inimigos, tantas facas para fincar. Difícil, né, jogo? Tá muito pareio. Eita, cara, aceita o cara que não aceita esse negócio é muito ruim. Rápida demais, boa demais. Aliado eliminado. Aliado eliminado. Você eliminou um inimigo. Double kill. Você eliminou um inimigo. Assistiu o drama? Inimigo invisível. Double kill, inimigo. Um inimigo está implacável. É a bora deles, né? Ataquem o barão. A equipe inimiga eliminou o barão na short. Eu vou traçar meu próprio caminho. Matar a Vayne. Vacilando aqui, deixando a Vayne bater. É difícil pra mim entrar, né? Tudo que eu preciso é de um alvo e uma lâmina afiada. Sentiu o drama? Inimigo de sala. Todo mundo morre. Cães, free inimiga. Aliado eliminado. O inimigo está terminando. Aliado eliminado. Ai, ai. A equipe inimiga eliminou o dragão ancião. Torre inimiga destruída. Não vim aqui fazer. Wesley Souza deixou o like. Obrigado pelo like, Wesley. Aliado eliminado. Oh, mas esse Brand, pelo amor de Deus, também o cara não faz nada, só morre, velho. Não vim aqui fazer amizades. Ai, que pena que eu errei. A Lulu não sai do lado, cara. Tá vendo? Isso que é foda. Eu vou traçar meu próprio caminho. Tenho suporte assim. Estão atacando a torre superior. Estão atacando a torre inferior. Matheus Santana Pereira deixou. Obrigado, moleque Matheus.
Rápida demais. Boa demais. Se a Camille tá no Echo e o Echo tá, ela sai de dentro da ult da Camille ou fica travada, gente? A paciência traz grandes recompensas. Torre destruída. Aliado eliminado. Essa vai ser. Não vinha. O Shira e Tashi. Opa! Fala, tia! Tá sumido, meu querido. Obrigado pelo like. Como que você tá? Eu falo pra vocês, o buff no Echo foi muito sem noção. Porque o boneco já tava forte, eles foram e buffaram. Jonathan Crispiniana deixou o. Obrigado, Black Jonathan. Não vim aqui fazer amizades. Meteu o pé daqui, né? Porque. Era melhor ter corrido. O Tato vocês já sabem, né? Falou. Eu vou traçar meu próprio caminho. É, Venizona, ela tá com 16 mil de ouro. Não tá junto. Oh, os caras não andam solo. Por mim, por isso que os caras ganham o jogo. Fazendo isso. Não vim aqui fazer amizade. Aliado eliminado. Aliado eliminado. Double kill inimigo. A lente. Pobre de lente. Não é. Estão atacando a torre do inimigo. Tem que fazer, não. Killing spree inimiga. Killing spree inimiga. Torre destruída. Pega. Estão atacando Nexus. Ah, não teve jungle, não. Tentei, né? Tentei. Nossa, eu dei um engage naquela hora no Echo que ele tinha Baron. Rasguei a cabeça dele no meio. Saiu correndão. Cadê o? Tá bem? Bruno Henrique Lima deixou o like. Obrigado, Black Bruno. Tá bom, fiz minha parte aqui. Não deu, não deu. É isso. A hora do Ramos Jungle. Não sei quem vai jogar de Ramos não, Matheus. Vamos lá, né? Vamos lá, Matheus. Vamos tentar. Peguei um... Jogou muito bonzinho aqui. Cansado, menino. Ai, ai. Oxi, cadê os 125 pontos, gente? Não somou. Vai. Minha barra de energia não somou os pontos que eu resgatei. Ah, não resgatei não. Lindu, Roberto. Obrigado, Black Lindu. Somou. O jogo afundou, né, Bruno? Você nesses caras de aço. Vou pegar aço pra zoar, mano. O meu aço não dá pra jogar não, Matheus. Cristina top aqui. O banhaço dá pra jogar não, porque não, a primeira habilidade dele não funciona. A giradinha lá, ô Matheus. Sabe que você usa duas vezes, aí você usa a terceira e a primeira junto, rápido? O meu não funciona. Viu? Então isso acaba me prejudicando muito. Prejudica mesmo. É doido.
Ah, eu sou first pick mesmo, vou pegar o 7 então, se foda. Não tem pra ninguém. Que rune que o pessoal tá usando? 7? Conquistador mesmo? Na verdade, eu vou usar outra. Tava usando. Ah, eu não tenho sorte de jogar de trash, não. Eu tentei jogar mais vezes, o Matheus. Pô, Nasus é muito chato, né? Falar pra vocês, você tá doido. Eu ia banir o Nasus. Vou jogar de Pyke. Pyke top, Pyke jungle. Red Spike. Veronica 2 vi deixou o like. Ah, a Nasus tá muito forte mesmo, viu? Quando você tava de Kennen, o cara me espancou. Mas também o jogo é muito cretino. Também, viu, Matheusinho? Ah, mas é muito forte, né? Ah, o jungle deles, aliás, talvez fosse um... Deixa eu ver. Tá bom. Aí não tá, né? Se fosse um Jarvan, talvez seria melhor. Tá bom. Será que é o mesmo do da partida passada? Não, né? Quem sabe me dizer? Mas isso vai muito do Nasus, ô Matheus. Porque geralmente os Nasus fica forte, eles não saem da top lane, velho. Não saem de jeito nenhum. Ô, oh, Pedrão, voltou. O box tá aí, ó. Nossa, e o Nasus de mata crack ali? Quebra crack? Sei lá. Esse Nasus é bizarro. Você está do lado espelhado do mapa. A posição das gotas está trocada. Wild Rift. Ops. A partida que tu jogou de Kennen. Chefe tá na área, sem aplausos. Tropas liberadas. Sério, chiu aí. O seguinte. Tá perto, vai ficar difícil. Que nada, Pedro. Oh, aquelas partidas que eu joguei de Kennen, eu joguei mal pra caceta. Aí é dojo. Me chamam de arruaceiro. Eu chamaria de empresário. Ah, eu pensei que eu ia errada, né? Eu sei bem. Bom, eu gosto assim. Assim. Ah, mas os problemas com os Nasus não rotacionam, né? Aqui? Melhor não errar, hein? Toma, Tom! Igual a vida que eu arranquei da cabeça dele. Chama a plateia! Todas as palavras são intimidações. Ele vai avançar, Lane. Ah, velho, eu vim de novo com essa bosta. Era pra mim ter pego incendiar, senão eu tinha matado o Nasus. Joguei mal de novo. Todas as palavras são vacilão, né? Esse Nasus é ruim. Minha sorte. O que você falou da minha mames? Aliado eliminado.
Mami sempre disse que... Aliado eliminado. Já volto. Tenho que resolver umas... paradinhas. Estão atacando a torre do mundo. Ah, é difícil entender os caras. Tem umas brigas que você mesmo tem que encarar. Quase, quase, né? Ô, Matheus, arrumou tua internet lá, velho? Meu negócio é a violência. E esse negócio tá bombando. Já baba não! Luciano Leite deixou o like. Obrigado, Black Luciano. Quebra-crânio! Me chamam de arruaceiro. Eu chamaria de empresário. Você diga que eu vou plantar com esses nados. Chama a plateia. Tem umas brigas que você mesmo tem que encarar. Bater de cabeça. Essa vai doer. Você O que eu falei, hein? Confia. Meu site é suporte, gente. Aliado eliminado. Pensa rápido. Achei que a tua internet estava ruim esses dias, porque você estava meio sumido. Você tinha comentado. Já volto. Tenho que resolver. Por isso eu perguntei, Matheus. Mas não sente. Ah, mas o Nas tá farmando esse corno. As palavras são intimidações. Felizmente. Recuindo. Obrigado pela aqui, Yuri. Yuri Rodrigues deixou o like. Aliado eliminado. Perguntar pro Lee Sin se ele quer ajuda. Bora cair no soco. Vai Double chocar kill, o inimigo. Não errar, hein? Bater de cabeça. Killing spree inimiga. Inimigo eliminado. Neutralizado. Killing spree. Chama a plateia. Meu negócio é a violência. Jogada. Esse negócio que tá isso, bom. Obrigado, obrigado, Yuri. Tamo junto. Killing spree inimiga. Quebra-crânio. Tony Monte deixou. Obrigado, like tá, Tony. Mami sempre disse. Veio a calhar, pelo menos, o incendiar, né? Rafael Oliveira deixou o like. Obrigado pelo like, Rafa. Já volto. Tenho que resolver umas paradinhas. Meu negócio é a violência. E esse negócio tá bombando. O set puxa a lane muito rápido. Você tá doido. Isso aqui é descomunal. Olha esse boneco batendo na torre aqui. Se aboba não! Tem umas brigas que você mesmo tem que dar. Quebra o crânio! Enfurecido! Ricardo Andrade deixou. Obrigado, Black Ricardo! Bora cair no soco! Inimigo eliminado! Todas as rapaz de Nas tá no arauto aqui. A equipe inimiga eliminou o arauto do vale. Oh, demorou pra notificar. Pois é, né? Oh, voltei, né? Tô brincando aqui no top com os meninos. Isaias Siqueira deixou. Obrigado, Black Isaias. Vai socar o chefe aqui? Melhor não errar, hein? Aliado eliminado. Quando eu vi com esse campeão roubado, Matheus, tô de volta. Ah, entendi. É o que você não falou, né? Por isso que eu perguntei, né, o Mateuzinho. Mais ou menos. Tem umas brigas que você mesmo tem que dar. A equipe inimiga eliminou o perigo. É, eu não tenho um Django no time, não tenho um mid. Está seguindo você. Seja bem-vindo, meu querido. Mami sempre disse que eu tinha o gênio dela. Deixa eu ajudar aqui, ó. Aliado eliminado. Neutralizado.
Hora de finalizar! Bater de cabeça! Você ainda que não é mesmo? Triple kill! Chama! Obrigadão pelo like, Kaique! Bom tempão! Ô, louco, Yuri! Volta a jogar, pô! Baixa aí! Bastante conteúdo novo, né? Surrei os meninos agora, hein, o Mateuzinho, o que você achou? Chama, né, Pedrão? O rei. Umas brigas que você tá mesmo doido. Você é naso, tarado aí. Tá doido. Aí é foda, né, o Yuri? Aí é complicado, né? Os caras atrasando a vida dos outros. Me chamam de arruaceiro. Aliado eliminado. Pois é, velho. É, roubado, né? Não teve nem jeito. Ah, velho. Complicado, Yuri. Estão atacando a torre superior. Se afoba, não. O pessoal atrasando a vida dos outros é foda, viu? Quem dera, Mateuzinho. Disse que eu tinha o gênio dela. Se dera fosse fácil assim. Mas essa torre aqui eu vou machucar nela. É tempo de chegar aos minions. Bora cair no soco. Todas as palavras são intimidações. Reduindo, campeão inimigo. Bate de cabeça. Um aliado se reconectou. Não é boba, não. Me chamam de arruaceiro. Eu chamaria de empresário. Ah, com certeza. Com certeza vai dar tudo certo. Mas consegue fazer split? Ah, difícil, né? Meu negócio é a violência. E esse negócio tá bombando. O Nas do mid, tá? Quebra crânio! Aliado eliminado. Estão atacando a torre do meio. Mami sempre disse que eu tinha o gênio dela. Bora cair no soco. Já volto. Tenho que resolver. Atacar! Paradinhas. Estão atacando a torre do meio. Meu negócio é a violência. E esse negócio tá bombando. O Draven tá muito forte. O Draven ganha MVP sim, ó. Bater de cabeça. Essa vai doer. Inimigo. Todas as palavras são intimidações. Mami sempre disse que eu tinha o... Nossa, o Lee Sin errando as skills aqui no dragão. Mete pé, velho. Aliado eliminado. Por isso que perde. São intimidações. Ataquem este campeão. Por isso que perde, né? Vai socar o chefe aqui? Melhor não errar, hein? Eu vos declaro punho e cara. O Nas é um desgraçado. O cara voltou pro jogo, pra vocês verem, né? O time é ruim. Eu chamaria de empresário. Estamos juntos, né? Os caras têm visão, velho. Tem visão. Bateu de cabeça. Todo destruído.
Deletei ele também. Aliado eliminado. O gênio dela. Inimigo. Estão atacando a torre superior. Inimigo eliminado. Bateu de cabeça. Vai socar o chefe aqui? Melhor não errar, hein? Killing spree inimigo. Aliado eliminado. Estão atacando a torre do meio. Killing spree inimigo. A equipe inimiga eliminou o dragão. Ai, derrota esse jogo, Matheus, eu falei pra você. Meu negócio é a violência. Anderson Rodrigues. Obrigado pelo like, Anderson. Like. Ah, normal, né? Normal, Anderson. Eu também gosto de assistir muito mais alguns jogos do que jogar. Eu já sou... E WE já sou o contrário. Eu já não gosto de assistir, não. Melhor não errar, hein? Recuindo, campeão inimigo. Olha o Draven, olha o Draven lá. O que tá brincando? Ah, vou farmar, né? Parceiro, eu chamaria de empresário. Eu vos declaro punho e cara. Todas as palavras são intimidações. Estão atacando a torre superior. Torre destruída. Pensa rápido! Estão atacando a torre superior! Já volto! Estão atacando a torre paradinhas! Meu negócio é violência! E esse negócio tá bombando! Inimigo enfurecido! Agora! Aliado eliminado. Bora passear! Oh, que inferno essa barreira. O inimigo está implacável. Ah, não entendi porque que o time rendeu. Ah, gente, pra mim deu. Acho que foi a saideira, tá? Os players desse jogo aqui é muito ruim, velho. Sem explicação, não. Como que ganha? Isso aqui eu já sabia que era derrota. Os caras jogando aí. Pelo amor de Deus. Vou denunciar aqui. Prontinho, não entendi, não faz sentido não. Entendi não. Ai, ai. Tô com toda a participação aqui do jogo. Ah, os caras choraram pro Nasus, só pode. Um repórter aqui, João. Você clica aqui em cima, aqui no ponto de exclamação. Tá vendo? Tá aparecendo aí, tá vendo? Ó, tô fazendo o sinalzinho. Aperta ali, do lado do frente. E aqui do lado, vai aparecer de novo. Você denunciou de novo. Você seleciona o motivo. Ah, os caras são uns bostas nesse jogo, mano. Não fazer não. São ridículos. Ridículos. Esse jogo são ridículos. Não tem que fazer não, né? Ai, ai. Pra mim isso aqui foi a última, tá, galerinha? Obrigado pela livezona, tá? Obrigado quem participou aí. E amanhã a gente tá de volta, gente. Então, uma boa noite pra vocês, um bom descanso. E tamo junto, pessoal. Um abraço.